Fala, meu povinho, tudo bom com vocês? Hoje eu vim trazer mais um vídeo e nesse vídeo é a minha playlist. Então, se você quer ver esse vídeo, vem comigo. Então, gente, esse vídeo é um vídeo muito legal porque eu vou mostrar as minhas músicas favoritas do momento. Lembrando que na descrição desse vídeo vai estar um link com os outros dois vídeos que eu fiz de playlist. A primeira música é Soap, da Melanie Martinez. Vou falar aqui por artista, mais ou menos, tá? A segunda. Eu não vou colocar a música, tá? Vou falar só o nome pra vocês, pro vídeo ficar um pouco mais rápido. A segunda também é da Melanie Martinez, que é a Dollhouse, que todo mundo conhece, aquela Hey Girl, aprendeu essa. É aquela. É. A terceira é uma outra da Melanie, que é Carousel. A quarta é uma. É o Sol, o remix. Quinta música é a Running, que é muito legal, muito legal, muito legal. Eu descobri ela numa série de The Sims 4, que é a série Blur, do canal Kidin TV. Tá? Então eu recomendo essa série, que essa série é muito legal. É a I Don't Wanna Live Forever. A outra é We Don't Talk Anymore. A outra, Tired, do Alan Walker. A outra música é a Believer. Believer, é Believer. Na meninas, tá bom. Então, que é a. Tem duas da mesma. É a mesma música, só que uma é acústica, que é. Mesmo o cantor não é de. Ah, cover, outra coisa, é a mesma música com o mesmo cantor, com a mesma banda, só que é acústica. A outra, Chill Bill, não sei se é assim que se fala, mas Thunder, Thunder, quem nunca escutou Thunder? É Some Just Dislike This. E as três últimas são Cold, a penúltima é Human, a terceira é Radioactive. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixa o seu like, pelo amor de Deus, por favor. Tudo que você. Gente, não. Tipo, gente, é muito fácil. É só clicar ali. Só um cliquezinho. Se inscreva aqui embaixo no canal, ative o sininho para você receber todos os vídeos do canal. Quando sair de novo, você vai ficar notificado. Nossa, notificação. Um beijão, tchau, tchau e fui!